Olá, meus amigos das redes sociais, eu sou o Dr. Diego Reinfert, diretor clínico da Oral Unique de Joaçaba. Hoje eu venho aqui trazer um convite muito especial para você que sofre com a falta dos seus dentes, para você que tem dificuldades por causa do uso da sua prótese. Então, nesses dias 13, 14, sexta e sábado, nós da Oral Unique estamos promovendo o plantão de implantes Oral Unique. Toda a nossa equipe está aqui atenta para receber a todos com propostas e ideias diferentes. Então, se você tem algum interesse, se você quer saber um pouco mais sobre essas ideias, sobre essas propostas, entre em contato pelo telefone 3522-2000 ou envie um WhatsApp para 984-22-2000. Eu aguardo a todos. Um forte abraço!